Loki. Eu trago o início de um novo Ragnarok. Lacaios se materializaram. Obrigada. Não tem de quê. Vem me pegar. Ninguém me verá chegando com isso. Recuar!
enemy has been slain. Double kill. This could go. Fique bem aqui. Já volto. Uma lâmina na escuridão. Fallen. E está provado o valor de não poder ser visto. Não. Seus poderes são meus. Sim. Ninguém me verá chegando com isso. Pegue esse bônus da selva. Vem me pegar. Já volto. Sim.
been taken by the Save me, big no, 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 no. You have been sent into the shadows. An enemy has been slain. Eu falei. Ninguém viverá chegando com isso. Double kill. Essa passou perto, hein? Não seja idiota. Seu time destruiu a ponta do central. É uma pena. Sim.